Olá pessoal, hoje é um domingo de manhã. Fui ali rapidinho em São Pedro, tô voltando, aí tô vendo esse solzão lá em C aqui, olha que coisa linda. Maravilha de Deus, estamos em frente de Palmeiras. Que coisa linda, né? E às vezes que a gente fica reclamando disso, reclamando daquilo. Mas Deus é muito bom, né? Você vê que ele fez o sol para esquentar a gente, para alegrar nosso dia. Olha que sol bonito. Olha que sol bonito. Aqui é Palmeiras, cara. Isso aqui é um bairro bom de morar. Os Palmeiras. Bairro muito bom, tranquilo. Os terrenos aqui são um pouco grandes, né? A maioria dos terrenos são grandes. Agora que eles estão dividindo os terrenos para vender, para ganhar mais dinheiro, eles estão pegando um terreno de 25 sextos. Constrói as casinhas. Aí começa a dividir esses terrenos, mas os terrenos são tudo grandão, cara. Os terrenos, os maiores terrenos aqui da região aqui é das Palmeiras. Um bairro bom pra você morar. Tá vendendo, viu? A área é grande, tá? A área é grande. As pessoas ficam reclamando aí, falando. Reclamando não, né? Falando, ah, Wallace, você não tá botando vídeo. O que tá acontecendo com você? Nada não, pô. Tá de boa. Tá tranquilo. Ontem fiz uma trilha, cara. Eu subi lá no... lá naquele farol vendendo aqui também, na Romã tá vendendo. Subi naquela ilha do papagaio, fui lá no pico da ilha do papagaio. Eu tenho um vídeo, vou editar o vídeo, vou postar. Vou postar pra vocês aí. Eu só faço isso hoje à noite, tô mais tranquilo hoje. Comprar um pão ali, tomar café. Não sei se tem ninguém na casa da minha mãe. Vou comprar um pão ali, vou tomar café em casa mesmo. Café em casa sozinho. Pão aqui na padoca. Tem gente que chama a padaria de pandoca. Pandoca. Comprou pão na pandoca. Não é pandoca, é padoca. É de padaria, não de pão. Se fosse de pão, seria pandoca. Ah, na pandoca. Mas como é de padaria, é padoca. Comprar aqui pão na padoca. Maneirinho, né? Esse condomínio aqui, eu achei ele muito maneiro. Esse condomínio tava vendendo as unidades, mas tiraram as placas e venderam tudo. Aí o melhor do Rio. Ah, moleque, pra tonto com o Palmeiras. Brincadeira. Podia ter ganho, né? Que aí o Botafogo empatava com o Grêmio. Caraca, ficava bem pertinho do outro. Botafogo se vendeu lá pro... se vendeu lá pra aqueles caras lá da... dos dinheiro lá. Aí agora tá em primeiro, 10 pontos na frente do segundo lugar. Se não é 10, vai ficar quando ganhar agora. Ah, fogão. Aqui já é Billy Branch, tá? Billy Branch. Isso aqui é Jardim Excelsior. Jardim Excelsior ali já é Golfo Portinho. Jardim Excelsior é bom de morar também, tá? É um bairro bom, muito bom de morar aqui, Jardim Excelsior. Parar aqui na padaria pra comprar um pão? Já volto. Valeu? Dá pra moça passar aí. A padaria tá aberta, são 6 e brau. Agora são 6h32. Aí. Ai, caramba. 6h32. Vou comprar um pãozinho aqui rapidinho. Pessoal, acabei aqui, comprei o pão já. O pão tá aqui. Agora eu podia ir direto aqui, que isso é mais rápido na minha casa. Mas eu não vou, não. Eu vou por aqui pra mostrar o canal pra vocês, que é melhor, mais bonito. Aí, ó. Forró do Careca. Ai, tem um forrozão aí. Você que gosta.
Tem uns negócios aí. Eu acho que parou. Tinha um dia que eu vi. Parou. Vendendo aí. Essas casinhas são bonitinhas, né? Aí, ó. Se quiser comprar, é bonitinho essas casinhas. É residencial Blanques 6. Blanques 6. Só ligar pro proprietário ali que ele vai. Que é novo portinho, tá, galera? Ali outro ali, ó. Focou não, mano. Tem que focar aqui, ó. Aqui, ó. Foca. Aqui ele foca. Pronto, focou pra vocês. Tem outra ali atrás vendendo. Tem um monte de casa vendendo aqui. Novo portinho bom, tá? Poucas árvores, né? Uma bairro salina aqui. Era salina e. Aí até raro. Botaram o saibro, né? É um bairro bem bonitinho. Mas tem poucas árvores. Deveriam de plantar mais árvores. Se plantasse mais árvores, ficaria mais bonito. O lugar sem. Ah, bem uma antena ali da Starlink. Acho que é 4 contas, né? Outra época eu compraria Starlink braba. É, a braba é ela. Mas aqui era tudo salino. Corri atrás de pipa aqui minha infância toda. Pegava muita pipa aqui nessa linha. Porque a casa grande é retona assim. Tipo o vigão inteiro é ferro, não. Cimento, fazer caixinha de cimento ali, meio osso. Só os brabos mesmo que faz. Ponte, aí consegue. Geralmente é barra de ferro, caixinha de viga aí. Pra fazer questão livre ali. O carro tá com uma bateção na frente, meu Deus do céu, tudo calço de. Calça de do amortecedor. Há um tempo assim, tá até vergonhoso já. Tá de dois lados. Olha o sol. Vim passar aqui pra mostrar o pôr do sol pra você. O pôr do sol não, nascer do sol, o sol entrou na nuvem. Ai, ai. Aí São Pedro tava bonitão aqui, entrou na nuvem. Mas mesmo assim é bonito. Aqui já é o portinho. Atravessa ali do ponto. Acho que é a rua ali do ponto. Acho que é isso, acho. Esse veneirozinho aqui é o marreco, né? É o marreco. Tentaram me vender uma vez um desses por 10 conto, eu não quis não. Tá barato, 10 mil. Deve ser bem mais caro hoje. Ontem eu fui lá no papagaio com a lancha do Cleison. A pipoca. Motor 40. Foi eu, ele, Johnny. Johnny do, faz vídeo, né? Que faz foto. E Lohan. Olha o bandeirão do Brasil lá. Isso te lembra alguma coisa? Isso te lembra alguma coisa? Mole não, essa reforma da. Essa reforma aí da. Da Previdência aí. Vai aumentar o imposto do ISS, prestador de serviço, que pagava 4,5%, vai pagar 25%. Ficar tudo mais caro. Olha esse aqui, o Blue ficou maneiro. Ficou maneiro assim. Top. Topzão. Tem um homem ali em cima, deve acender à noite. Entrei quando tava fazendo, né? Tava fazendo, entrei. Depois não tive mais esse prazer. Mas depois a gente vê. De repente a gente começa a fazer alguma coisa aqui. Isso aí, pessoal. Isso
Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like. Em breve tem mais vídeo pra você. Tá vendendo aqui, ó. Estão vendendo tudo. Valeu. Fui.